Boa noite a todos os filhos de Guiné. Não consigo para falar não consigo mandar minhas condolências para a família de malogrado ou malogrados, em plural, né? Brigida de Barros, que acho que é membro do Biro Político do PGC, e também o Ídio Comitê Central, acho que é membro do Biro Político. Podemos dar um canto na glória. E obrigado por tudo que você pagou na Guiné-Bissau. E a tudo que tem tido contribuído para o bem-estar do nosso país. E não falar também, não adressar aqui mesmo a condolência à família de Carlos Gomes, que se educadou, paz a boa alma, e poder dar um canto na glória. O glória me atrasa rapidamente, porque a vida não curto, um canto tarde. Vamos chamar a atenção ao nosso Presidente da República, General El Mouktar Oumar Sissoko Embalo. Bacana com essa primeira. Não se vê como manga de gente está tendo confusão. Ora, o que fala o Presidente da República, a gente está pensando como Presidente da República e extraterrestre. Um Presidente da República e tipo Deus, Jesus Cristo, e tipo um profeta, e tipo, não. Na país democrata, se chama Guiné-Bissau, onde tem democracia. Não é um país que falaram como... Nem no país que monarca, que tem família real e tudo mais, e tem barreiras, tem limites, enquanto nós é um país laico acima de nós. Fica na vida e ser mas não tem coisa contra outra barragem. Nunca está de acordo com mim, como cidadão guinense, nunca está de acordo. E viagens, tudo o presidente nunca está de acordo. Não está de acordo com certas viagens que você está de acordo. Mas em viagem de passeio, a mim, Vitor Corenca, está de acordo. Independentemente de como mancava o outro aparelho, nem se deixa para que não faça viagens, a mim, que está de acordo. Que está de acordo, nem um segundo. Porque a os mais onde está na Nigéria, ok. Mas, se fala assim, orco pega a situação do país. No momento de crise, qualquer parte do mundo que tem crise, primeiro quem que está... sacrifica, se despesa desse salário para bem-estar do povo e primeiro magistrado do país, presidente da república. Não assistem, por damos mil e um exemplos. Ora que tem crise na qualquer parte do mundo, a nossa cidadão não está sacrificando a vida de nós para não morrer com o presidente. Se tem situação, o presidente que é na frente, não vai morrer, não morre. Segurança do Estado está sacrificando para morrer, para o presidente salvar. Moro que questões econômicas, presidente da república é o primeiro que tem que sacrificar esse dinheiro para o bem-estar do povo. Porque hora que guerra, se tem um problema de risco de vida, o povo está passando, não recrutado. Se guerra, imagina o Senegal atacando, não quero não pedir isso para o pai em frente. A nós que lambo arma para o pai em frente. Hora que tropas na matar o tio, cidadãos comuns vão não pegar arma para o defender no país. Presidente é o último retaguarda, não tem que poupá-lo. Não tem que lutar para que ninguém tocar para o presidente da república. Sim, senhor. Olha, ele que nasceu o país. Ele que imagem do país. Uma hora que questões econômicas. O país está na crise. O presidente também deve ser um dos primeiros guindes que nos sacrifica. Sem dinheiro, sem despesa, sem viagem, sem mordomia. Para o bem-estar da população. Porque se o cara fazer, amanhã esse problema com ele. Não, esse é o problema. A mim está cara para falar, não vai matar a cabeça. Para o presidente que cata de um povo, que cata de um bem ali. Não, calma que nem aquilo. Então, só uma atenção. Aí nós chamamos diretamente o general El Mouktar Oumar Sissoko Embalo. Não quer saber, cala o conselheiro que tem, né? Mas não fala hoje um dia, toma nota. Nem se cai amanhã morre. É o comportamento que tem, você está na mesma linha que Jomaf. Mesma linha que José Mário Vaz. Boca longe um outro. Mesma linha que está nele. Mesma linha na casa sentido. De usar tudo o poder que eu tenho a benefício do meu clã. Eu vou fazer.
toda prerrogativa que dado na Constituição da República, lá do que diz o povo, e fica onde naquela. O que disseram? Aquilo que usa ele, que se amigos, que se gola. Está no mesmo caminho. Depois de 5 anos, o que é que passa com o Jamaf? A hoje, jovem na pública, tudo lá. Viva Sissoko, grande Sissoko, Sissoko movimento, que. Porque lembra ontem, Jamaf também. Que jovens que estavam atrás de Jamaf? Que não escreve Sissoko, Jamaf, viva, mão na lama, mão na pedra, mão na cova, mão na fonte, cabeça na água, piscina de quê? Num deles é o Sundi. Num daqui de então, um dia, se socorro, toma lição. Aqueles que estão atrás, os que não pegam atrás, alguns estavam atrás de Jamaf ontem. E outros que calam, estavam atrás de Jamaf, viva Jamaf, presidência aberta, e não gastar dinheiro, e não fazer o quê, Jamaf, marcha, Jamaf, tudo lá, Jamaf. Num deles é o um dia. Num deles é o quem quer ver Jamaf? Cal direto que vou ver Jamaf ali, algum dia ali. Dindo aqui Jamaf perigo dele. Cal na carrada que vou pedir para ver Jamaf. E passa anonimato, tipo quem que manda nunca ninguém me. E se socou, está no mesmo perigo. Não chama atenção aos. Independentemente de uma minha apoiante desse pé, não chama atenção, está no perigo. Comportamento, gente que pode, eu não junto a blada, porque na Santa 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 Santa. Mentira. Interesse pessoal, matiu, de que próprio interesse de Judão. Porque o seguinte me se contou para lá, se socou. Ah, não sei não. Gente por entender como a minha vida, quando eu ocupo um cargo na Estado, minha mensagem inútil. Não. Dinheiro que se socou está pagando, está pagando imposto a mim. Minha caro só paga imposto. Que imposto tem junto a juntar? Tudo para poder pagar despesa de presidência, de primatura. A nós. E dinheiro também no nome de Guiné-Bissau. Meu nome está lá, como Guiné-Bissau. E Sissoko, presidente da República, Sua Excelência, El Mukhtar Umaru Sissoko Embalo, general. Chamou atenção. Como cidadão comum, na falou. Você está na mesma linha que Jomaf. Bucalundo. Jomaf, na plena crise, vai buscar 102 caros. Para vir enganar deputados que eram. A nós, na plena crise, o Babos que canta no placabino com uma PADS que vem. Hospital, greve. Meninos não morrem todo dia. A minha cunhada ali, para vacinar menino, vai ao centro de saúde. E que consigo? Como é que é na vacinação na greve? E que é menino tem que ir em mim? É negra, como é que é? E tem que ir na clínica. Mas presente na viagem só. Mas e tem. O que é que mais importante do que vida? Se a gente acaba morrendo tudo, quem quer me votar para a viagem? Se está viajando, a gente sabe na minha volta. Se o cara cura de vida de gente, se não morre tudo, quem tem na volta para bombar para ir viajar? Ah, eu não busco nanias para ir voltar. Se não é galera que não me volta para bombar, para viajar mais. É, uma viaja? Ministro de Finanças, Fadia. Trava. Fadia, Correia, trava. Boca mais importante do que me dê. A boa cidadão, a boa ministro. Sim. Em termos hierárquicos, tudo respeito. Mas como ministro, lembra como tudo o dinheiro que nós geramos, e não o dinheiro nosso. E acabou o dinheiro que vai pôr na finança. E o dinheiro que está lá. Não o dinheiro nosso tudo. A mão do dinheiro da matéria. A nós tudo. Aquilo é que nós não temos para botar a gente. Porque por ter uma finança, eu faço jambadão, se eu quarto, eu vou sala. Não, dinheiro finança e não dinheiro nosso tudo. Eu estou sentindo a finança porque mudaram o título. Título cuidado de ministro. Finança que é de bom. Eu tenho que lembrar, finança que é de bom. João passa lá, Aristides passa lá, Geraldo passa, outro lindo passa lá. Finanças e de Estado de Guiné-Bissau. E nós tudo. O cara vai sentar a finança para tomar decisão com o ministro, mas não com o ministro. Porque o dado é título. Título e um despacho. Não, não é despacho, não. Como foi o tema para na presidência, como eu tenho para aquele presidente. Olha que o presidente terá que despacho. E despacho, não, despacho não. Olha que o presidente não me alguém assim. Como é que tem muito comprado? Ali, que eu comecei aqui, entendeu? A boca por ministros técnicos de finanças que está alimentando, que está sustentando tudo o que é que decimos com a tomar riba e está passo a passo. Por fazer o que comeste? O chega finanças, meu filho de bom, meu filho, ainda bem de minha vida, de minha vida. Gente que recebeu nas finanças lá, decreto, eu. Bom número por um decreto, que decreto lá? A nós que põe o decreto tem. Se o povo que existe, decreto de santo que tem, decreto de cachorro que tem, de cabra que tem, decreto no estado onde o pecador está. Que manda o tem decreto. Que decreto que tinha então lá? Decreto que não tirou tá lá, para levar lá. Se o cara não corresponde à expectativa do povo, decreto que não tirou lá. A volta tinha finanças. O meu filho estagia, gente estava em mais de 10, 15 anos, funcionário de finanças. Não quer efetivar ninguém. Vou dar ordem para efetivar o filho. Ah, o que está lá e que é pecadores?
o feito do meu filho. Gosto mais de uma abusa de poderes que mudaram, porque o Estado faria atenção. Guinto o nome como grande homem, como grande economista. Mas guarda aqui o nome de grande economista. Acabou de entrar no populismo. Tem paciência. Esse que o Estado faz que está correto. Em campanha. Não tem problema. Deputado Zé Carlos, um olhar na Gabo, o pato espuma. O vosso papel é Estado. Obrigado. Bravo. Mas o ministro de Saúde, cadê o papel? Ah, é. Na ponta. Espuma pira no hospital ligado. Estado que existe. Governo que existe jamais. Um deputado suplente que tem que comprar espuma para pôr em uma das regiões mais grandes de Guiné-Bissau. Um espuma, 12, 10 espuma. Epa, é triste. A gente está maluco. Que espuma, espumas de fábrica de espuma de Guiné-Bissau ali, que está pagando imposto no Estado. Simples só para ministro, que é de ministro próprio. Um simples funcionário do Estado para ligar a sala lá de fábrica de espuma. Olha, não pede espumas da Gabo. Como a boa proprietário de uma empresa que está pagando imposto na Guiné-Bissau, não me sigo, são quantas espumas para Gabo? Deputado que tem que vá com 3 dinheiros no bolso para comprar espuma, para pôr na Gabo, pôr na Caro, publicidade na Bairro Estudo. Espuma. Fábrica de espuma tem na Bissau. E está pagando imposto ali. Qual que papel de Estado? Nunca falar que está contra. Nunca está contra, não. Mas estar no Estado. Não para brigar com outro. Não para populismo. Boa andar a gente que está na ponta lá para falar que não tem espuma. Não faça cuidado que naturalidade. Na riba mais a Umaru Sissoko Embalo. El Mukhtar General Umaru Sissoko Embalo. A minha mãe de Nânia, minha parente Nânia. Que pariu, em cima, mas ele pariu do Conakry. Mas documento de Guiné-Bissau, bilhete. Natural, nascido em Gabo. Bocado de perigo. Não explica, mas perigo quem? Naturalidade que está alterada em nenhuma parte do mundo. Só na Guiné-Bissau. Naturalidade que é lieu de naissance. Nânia que bilhete de Guiné-Bissau e pôde comer pariu na Gabo. Nem que olímpico. Mas peraí, que é bolota nigeriano, chinês, boa da terra. Para ver o quê? Naquele quadro, tanto Nânia dos senegaleses que deram o documento, por isso que eu vou está lendo de mim, que deram o documento de Guiné-Bissau, é mudado o do parido na Safim, o do parido na Gabo, Bafatá, Pichi, Pirado, e parido lá na Sara, lá na Labe, na Mamu, na Pita, o tatama documento de Guiné-Bissau, o Pui, como é parido tal, amanhã por candidato, como candidato à presidência da República do país, nem que é parido. Mas peraí, mas gente cabeça na pupa pecador na Guiné-Bissau, a boca está direito na cabeça. Gente está doente, né? Gente doente. É, bobe direito, gente doente. Porque é problema ali. E cá nós que não pagar, futura geração que não pagar. Que centenas, milhões de gente que vão ter nacionalidade, do como é parido na Guiné-Bissau, senegalês, nigeriano, chinês, tudo parido na Gabo, Bafatá, Pichi, lê. O deles direito à nacionalidade guinense, não só para nacionalidade, para adquirir, não. Naturalidade, porque pariu na Guiné tem direito como um filho do Guiné que pariu ali. Agora que pariu lá no fim do mundo. Mas aquela estupidez mais grande que o Estado de Guiné está cometendo. Estupidez mais grande que vão fazer. Essa hora de botar trabalho ali, ainda cometeram o Disney, não chegou num ponto. A hora de um estrangeiro capaz de vir apresentando a Guiné-Bissau como candidato à eleição na presidência. Não como? A bom país que vai tomar documento nele. Será que é puro que eu vou parir na Portugal? Se chegou para a boa nacionalidade portuguesa, é puro que eu vou parir na Portugal nele. Ah, é? Brahma Camargo, boa nacionalidade portuguesa, é puro que eu vou parir nele. Décipe, se nacionalidade portuguesa, é puro que eu vou parir na Portugal. Boa janela. Não na minha boa nacionalidade, é puro que eu vou parir na Portugal. Não para a coisa como outro. Não para a coisa que é pecador. Bom, o dia trabalho de terra gratuitamente, vou contar a noção. Estrangeiro, se cumpre que tudo requisito no país e tem direito à nacionalidade. Nacionalidade adquirida. Se naturalidade tem que pôr, onde é que é padido? Percebe como é tem passaporte de Guiné-Bissau, mas é padido na tal terra. Amanhã, hora que ele leva se decide ou é misto bem apresentar como deputado ou ministro,
que naturalidade está vedal e que poder ter o mesmo direito que os filhos de Guiné-Bissau. Ter de nós. Que não ter o tempo de ajudar a gente. Que a gente tinha só de Guiné, ele mesmo que bom, e mesmo que Nino Vieira, e mesmo que Cabral, e mesmo que Turudinho. Mas na Kuma, lê que 10, 15, 20 anos, no filho da minha casa, estrangeiro da minha Roberto era ali, e não falava, para ele não tinha, para ele não tinha, e tem o mesmo direito, porque o documento era confirmado agora que laxismo de nos dirigentes em babas que não percebe nada. Bom, não me diga, não é problema. Vamos ver o quê? Ah, deixa eu ver, não é seu exemplo. Vamos falar assim, entendeu o que tem? Está bom, não deu o seu exemplo. A mim que joga para Guiné-Conakry, representa Guiné-Conakry mais alto nível, da 2003, 2004, o tirando da nacionalidade de Guiné-Conakry, no bairro serviço de imigração, na que menção? Na como é que está mais pronto? Qual é a possibilidade? É para ser tudo perguntas. Na minha passaporte, é dar um passaporte normal, mas. E depois na minha passaporte como Vitor Correia nascido em Bissau, Guiné-Bissau. Que é logo verdade que nem se amanhã me se bate candidato para a eleição na Conakry, como presidente da República ou deputado, nunca pode. Ele falou, representa Guiné-Conakry, que passaporte, o dá serviço, o passa serviço ao país, o tem passaporte. Certos direitos que o tem, mas está limitado, porque a boa e caranânia de origem, mudado na nacionalidade de crime, porque o parede na Guiné-Bissau. O bem da nacional para ver o talento, para ver alguma necessidade que está tendo na boa. Mas sempre o mundo tudo merda. E normal. Mas não ali, um pescador de Conakry, está tirando Bissau, natural de Bissau. No documento. A mim não como profissional que dá calor para aquele país, mas conta que pude mudar a naturalidade. A boa estrangeiro. É país ali, tem o regulamento, tem leis. A boa estrangeiro, não recebeu o passaporte, mas não sabe como. A boita filho ali, tem direitos que nunca pode ter na Conakry. E tem direitos que nunca pode ter na Conakry, nunca. Como é que a pessoa, um filho de Conakry, lá que pariu na Labe, Gabo, é na Boque, também tem documento na Guiné-Bissau, pariu nessa filha. Então, e que prestaram nada, nada, mas e pariu nessa filha, é tapou no documento. Crime, identificação, passaporte, é dado. E como é que criou? Cabeça na pupa, gente na Guiné. Futuros já são nove mortos, era também confrontado com estrangeiros, para vir reclamar na terra. Nada contra os senegaleses estão ali, que pariram lá na Dakar, lá. Eu tenho documento de Guiné-Bissau, pariram na Bissau.